Olá pessoal, muito boa tarde. Estou muito feliz de estar aqui com vocês hoje. Muito bem-vindos ao nosso primeiro webinar. Muito bem-vindos a todos, pan-americanos, nesta tarde. Muchas gracias a todos, saludos. Bom, esse é o nosso primeiro webinar. A gente espera que venha aí uma série de webinars com diferentes temáticas na área de wetlands construídos. E hoje, né, começaremos aí tendo o nosso presidente da Rede Pan-Americana, né, iniciando a apresentação desse primeiro webinar, né, a Rede UPANAM, que está promovendo esse evento aqui junto com a rede brasileira, que é a rede denominada Wetlands Brasil, né, e estamos comemorando 10 anos de rede brasileira, de rede Wetlands Brasil. Então, é uma grande satisfação a gente coroar aí essa semana aí de aniversário da rede com esse evento, né, com esse webinar, com um tema bastante interessante, uma modificação aí, uma alteração nos wetlands construídos. Vou deixar isso para os palestrantes hoje. Então teremos aí o professor Pablo, para vocês irem da Universidade Federal de Santa Catarina. Depois vou apresentar ele devidamente. Vai falar um pouquinho sobre os wetlands construídos de fundo saturado, fundo parcialmente saturado. E depois, na continuação, a doutora Catiane, pesquisadora no tema aí há mais de 10 anos, também farei a devida apresentação, vai incrementar, né, essa fala sobre o fundo saturado, levando em consideração as questões da microbiologia, né, com os trabalhos que ela vem desenvolvendo. Então, primeiramente, né, sintam-se à vontade aí a colocar o nome de vocês, de onde são, né, é importante a gente ter essa referência. As perguntas, pessoal, por favor, façam as perguntas. A ideia são apresentações rápidas, só para vocês entenderem a dinâmica. A ideia são 20 minutos de fala de cada palestrante, e depois, né, a ideia é a gente caminhar para uma discussão e levar em consideração a participação de vocês, as perguntas de vocês. Então, é muito importante que vocês façam as perguntas e participem efetivamente. A gente está fazendo esse webinar para vocês. E aí, de antemão, né, a gente agradece muito a participação aqui de vocês. Agradecemos também a os nossos palestrantes, né, o professor Pablo, como presidente da rede, tanto da Rede Pan-Americana, da UPANAM, como também da Rede Brasileira, e a doutora Catiane. É importante colocar também que aqui, neste canal no YouTube da rede, é o canal da Rede Pan-Americana, vocês podem visualizar outros vídeos, né, dos delegados, né, que compõem a rede de outros países. Até cumprimento todos os delegados, citando alguns países, né, como exemplo, Chile, Colômbia, Paraguai, o próprio Brasil, enfim. Então, muito bem-vindo, né, a todos vocês. Ficamos muito felizes de terem vocês aqui hoje. O que eu gostaria de dizer é isso, que um pouquinho da história da rede, ela é contada, da rede pan-americana, ela é contada em um dos vídeos, né, numa palestra do professor Carlos Arias, da Dinamarca, de Aarhus. Então, também vocês podem conhecer um pouquinho melhor a nossa rede pan-americana, né? E mais para o final, eu devo falar ali sobre a rede brasileira, uma novidade que tem no final no final desse evento. A gente vai apresentar uma coisa bem interessante ali, que eu tenho certeza que vocês vão gostar, um presente para todos da área. Bom, então, né, sem mais delongas, como a gente costuma dizer, o foco aqui hoje é a fala desses nossos dois grandes pesquisadores, cientistas e enfim, pessoas que atuam, né, fortemente na área de tratamento de efluentes e de wetlands construídos. Então, eu gostaria, né, de chamar agora para iniciar essa apresentação e fazer a sua fala, né, enfim, da rede como um todo e também apresentar o tema em si, o professor Pablo Heleno Cesarino, né? Ele é professor associado no Departamento de Engenharia Sanitária e Ambiental da Universidade Federal de Santa Catarina, atual supervisor do Grupo de Estudos em Saneamento Descentralizado, o GESAD, um grupo também de longa data aí, coordenador, então, como eu disse, do Grupo Wetlands Brasil, e nosso presidente, nosso atual presidente da Rede Pan-Americana de Sistemas Humedales. Então, Pablo pesquisa aí Wetlands e Humedales há mais de 25 anos. Então, tenho certeza que ele vai coroar a gente aí com uma bela, uma linda fala e todos vão gostar, eu tenho certeza absoluta disso. Pablo, muito bem-vindo, muito obrigado. Fica à vontade, o tempo é seu. Até mais. Muito bem,
todos me ouvem. Boa tarde a todos. É um prazer estar falando com vocês novamente. Lembro do nosso evento simpósio, né? Brasileiro e a nossa conferência pan-americana, que foi realizada em abril por meio de videoconferência. Foi um prazer para nós, um desafio, mas um prazer. E aqui estou de novo, né, com muita alegria e disposição para conversar um pouco com os colegas latinos e brasileiros em torno da aplicação dos nossos humedales, né? Agradeço ao Fernando, que é um grande batalhador também da área, está conosco desde o início e é um forte militante aí na linha dos humedales. A nossa proposta inicial desse primeiro webinar, que nós entendemos será o primeiro de muitos, né, é trabalhar um pouco sobre as modificações que o nosso grupo vem estudando em uma das configurações mais empregadas de wetlands construídos no tratamento de águas residuárias, que seria, então, os wetlands verticais. Essa modificação, né, já vem sendo empregada há muito tempo por vários pesquisadores e vários sistemas reais, né, em escala real. Mas nós vamos trazer algumas discussões aqui a respeito um pouco da nossa experiência adquirida. Muito bem. Então, inicio com essa tela. Geralmente eu começo as minhas falas com essa tela para mostrar que o wetlands construídos, todos nós aqui, grande parte, trabalhamos há muito tempo com esses sistemas, sabemos que é um sistema consolidado no mundo inteiro, né? É um sistema consolidado com informações de dimensionamento, operação, manutenção, desempenho, diferentes águas residuárias. Então, o que eu mostro em tela aqui, neste momento, é a quantidade de literatura possível, né, existente, para que a gente possa hoje ensinar nas escolas de engenharia, utilizar dentro dos escritórios de engenharia, apresentar para as municipalidades, né, as relações que nós temos e a literatura disponível. Então, não é uma tecnologia nova, né, não é algo alternativo, é uma tecnologia consolidada no mundo inteiro. Temos literatura em espanhol, temos literatura em inglês, temos literatura em língua portuguesa, então, deleitem-se, né? Várias dessas literaturas são para download gratuito, então, nós temos aqui muita informação para entender, incorporar os humedales na prática cotidiana do tratamento de efluentes em nossas cidades, em nossos empreendimentos. Muito bem. Também é conhecido por muitos, né, as derivações, as possibilidades, né, de situação ou de aplicação de wetlands. Vocês sabem que a gente tem uma grande diferença, uma grande caracterização em torno do escoamento. Então, wetlands onde nós temos a percepção ou o nível d'água está em contato com a atmosfera. Então, nós entendemos como escoamento superficial. Porém, a grande expertise que nós temos, né, ou a maior aplicabilidade estaria em torno, então, do escoamento subsuperficial, ou seja, a água residuária que está sendo tratada estaria percolando, né, pelo interior de um maciço filtrante. E o efluente, então, ou a água residuária, não estaria em contato com a atmosfera. Nós classificamos como escoamento subsuperficial. E as suas derivações entre uma tendência de um escoamento na horizontal, de uma seção a outra, e uma tendência de escoamento vertical, aplicando sobre a superfície, percolando, então, pelo maciço, sendo coletado na porção inferior. Pode ser descendente, ascendente, ou com ciclos, né, de inundação e esvaziamento, conhecido na literatura internacional como tidal flow. E temos a combinação dos dois sistemas definidos como híbrido.
Mais recentemente, nós temos wetlands intensificados e modificados. Intensificados, nós entendemos, e aí depois podemos discutir aqui na sessão de perguntas, né? Nós entendemos os intensificados como uma introdução de energia ou uma alteração no maciço filtrante ou uma proposta de catalisar, né, as reações bioquímicas ocorridas dentro dos humedales. E o mais, talvez, conhecido atualmente de wetlands intensificados são aqueles que têm aeração forçada. Entendemos como o wetlands modificado é uma alteração na composição estruturante, né, estrutural do wetland para permitir desenvolvimento de biotas adaptadas àquelas modificações. E a modificação talvez mais clara para nós é a saturação do fundo da seção vertical de um wetland vertical. Também sabemos, né, que praticamente precisamos ter conhecimento, domínio e prática, né, em torno da escolha do material filtrante a compor esses wetlands, a escolha, né, da espécie ou das espécies de macrófitas a serem transplantada no wetland, né, e a possibilidade da escolha do modelo de wetland de escoamento ou horizontal, ou vertical, ou híbrido, ou tidal flow, né, e o carregamento desse esgoto, a forma, a quantidade de matéria orgânica, inorgânica, a quantidade de aeração, né, vai propiciar desenvolvimento de organismos específicos dentro desses humedales, dos quais irão promover rotas bioquímicas específicas. Esses elementos atuantes, junto com os processos que ocorrem nesses wetlands, são os agentes responsáveis pelo tratamento. Então, nós temos, né, relatado na literatura processos de filtração, adsorção, principalmente junto ao sistema radicular, né, e à rizosfera, ou ao material filtrante que tem um poder de reação de trocas catiônicas. Né. Temos processos microbiológicos, né, mediado por heterotróficas, autotróficas, bactérias, arqueias, fungos, e temos a capacidade da utilização de fitoextração de alguns compostos pela macrófita estabelecida. O que a gente quer chamar a atenção aqui disso que está bem conhecido por todos, né, é a possibilidade de termos mais um elemento integrante que vai promover alterações bioquímicas e de desempenho, que nós estamos aqui trazendo como a ideia da modificação de um sistema vertical clássico por meio da saturação de fundo. Então, nós estamos entendendo que a saturação de fundo também é um elemento atuante no tratamento. Bom, esses elementos atuantes associados às condições de contorno, ou seja, aonde os humedales estão implantados e de que forma eles vão ser operados, é que nos vai propiciar, né, o desempenho de tratamento. E são as condições que eu quero promover dentro dos humedales, dos wetlands, é que vai conduzir a minha direção de desenho, de dimensionamento. Então, a gente trago aqui algumas das informações como elementos atuantes, associado ao desempenho. Eu terei ou não terei um tratamento primário a montante do humedal, né? Eu terei remoção de matéria orgânica particulada anteriormente? Quais são as macrófitas implantadas? Qual é o material filtrante? E de que forma os micro-organismos vão estar presentes? Associados, então, às condições de contorno, principalmente climáticas, em que região eu estou promovendo o tratamento natural? Né? Como eu estou aplicando, quantas gramas de DQO, de DBO, está sendo aplicado por metro quadrado de leito filtrante por dia? Quanto de matéria inorgânica, por exemplo, nitrogênio amoniacal,
está sendo aplicado no sistema, né? Qual é a taxa hidráulica? Quantos litros por metro quadrado eu estou aplicando no meu humedal? Principalmente os de sistemas verticais, né? De escoamento vertical. E talvez um dos mais relevantes condições de contorno que levam a um desempenho e que é um critério de dimensionamento seria, então, o regime hidráulico. Eu vou fazer alternâncias de alimentação, de fluxo e repouso no mesmo módulo. Durante a alimentação, ela será intermitente em pulsos. Quantos pulsos de esgoto eu vou lançar na área superficial do meu wetland vertical? Isso está associado a uma série de mecanismos que vão acelerar os processos de degradação, notadamente a questão da convecção do ar atmosférico para dentro do maciço filtrante. Essa intermitência de pulsos me permite um arraste de ar atmosférico, consequentemente, me permite a introdução de oxigênio no maciço filtrante. Muito bem. No Brasil, nós temos, né, um grupo já consolidado há 10 anos, como comentou o Fernando, e nós nos propusemos a trazer um conjunto de informações dimensionais para dentro de um material que nos ofereça a condição de faixas, de recomendações de carregamento, de operação e de construção de humedales, que vocês conhecem, está disponível aqui para download, né, gratuitamente. Lá está apresentado informações para os wetlands horizontais, verticais e modelo francês. Então, vou trazer aqui só, fazer um highlight só do vertical, onde o grupo apresenta em um módulo vertical que, aplicando-se sobre a área superficial, algo como uma faixa entre 10 a 20 gramas de DBO por metro quadrado, tendo, né, um tratamento preliminar, tipo decanto digestor, tanque séptico ou reator anaeróbico compartimentado, nós trabalharíamos com taxas de alimentação de 50 a 120 litros por metro quadrado por dia, em uma alternância entre leitos de 3,5 dias até 30 dias, e durante o período de alimentação, bateladas, né, intermitência de aplicação, entre 2 a 8 horas. E no mínimo duas unidades em paralelo de humedales verticais para podermos atingir expectativas de dimensionamento, de desempenho, na ordem de 80 a 85% de remoção da fração líquida da matéria orgânica, acima de 85% de remoção de sólidos, em torno de até 70% de remoção da nitrogênio amoniacal, principalmente pela oxidação do mesmo, a nitrato, uma baixa remoção de fósforo, a não ser que eu introduza algum elemento com maior capacidade adsortiva, e uma baixa, né, uma remoção de E. coli, por exemplo, na ordem de 1 a 2 logs. Então, esse é o nosso olhar direcional para os humedales verticais, né? E aí nós começamos a estudar já há alguns anos a passagem, então, dos verticais para uma modalidade vertical de fundo saturado, onde a proposta era conseguir aumentar, né, a eficiência de remoção de matéria orgânica e também a possibilidade de termos uma transformação da fração nitrogenada mais efetiva, ou seja, termos condições de ter nitrificação em uma parte do filtro e, quem sabe, por que não, uma desnitrificação, né, uma redução do nitrato formado. Então, nós estaríamos com a proposta de, além de manter esse grande desempenho de remoção de material orgânico, também promover a transformação da amônia e remoção do nitrogênio total. Então, nós partimos com estudos durante um ano, basicamente, em escala laboratorial, para definir alturas de saturação. E essa altura de saturação se dá simplesmente por um anteparo, que seria um anteparo flexível, que me permite
manter dentro do leito filtrante o esgoto em tratamento, a água residuária que está sendo tratada. A alimentação impulso pode se dar, por exemplo, por equipamentos ou mecânicos, eletromecânicos ou hidráulicos. Então, nós fizemos esse caminho e apresentamos, estudamos já há 6 anos em escala piloto configurações desses sistemas saturados. Definimos em laboratório qual a melhor saturação e partimos, então, para pilot plant. Então, nossos umedales verticais saturados, eles são compostos basicamente por brita, pedra, areia, a pedra que seria simplesmente para facilitar a dispersão do esgoto sobre a superfície, o material filtrante areia, onde nós temos conhecimento dessa areia, temos que conhecer as características físicas dessa areia, temos recomendações para ela, na ordem de uniformidade, na ordem de diâmetro dos grãos. Então, isso é muito importante para estimarmos o desempenho e a vida útil do sistema. As macrófitas, nós temos experiência com a tifa, e fizemos transplantio direto da área úmida para o módulo, de forma manual, utilizando densidades de literatura na faixa de 4 mudas por metro quadrado. E a nossa saturação, então, é algo como 40 centímetros saturados desta areia e 30 centímetros não saturado. Então, esse é o nosso desenho, que estamos há 6 anos trabalhando neste desenho, com estes elementos, nestas condições de contorno. Esgoto sanitário, biodegradável, numa região de clima subtropical, tratando esgoto pós-tanque séptico. Alguns equipamentos na nossa estação para controlar fluxos de entrada, conhecer, então, aqui, medição de vazão, medição de pulsos de saída, controle lógico, Esse é um overview rapidamente. E chegamos, então, nas nossas recomendações de projeto até este momento para um desempenho de tratamento que a gente entende ser adequado às realidades latino-americanas. Então, nós estamos trabalhando com wetlands construídos verticais de fundo saturado pós-tratamento primário, decanto digestor tipo tanque séptico ou reator anaeróbio compartimentado, em uma razão de taxa de aplicação hidráulica entre 70 a 120 litros por metro quadrado por dia. Dentro dessas condições, isso resulta algo como 40 gramas de DQO por metro quadrado por dia no módulo em operação, no mínimo 2 unidades em paralelo, onde uma unidade trabalha 3 dias e meio e fica, a outra fica descansando 3 dias e meio. Então, nós temos 3 dias e meio on, 3 dias e meio off. E a intermitência entre pulsos de batelada é na ordem de 4 a 8 horas. A saturação de fundo se dá por um anteparo, onde a gente mantém, então, 40 centímetros saturados, 30 centímetros não saturado. E a gente atinge desempenhos na ordem de 90% de remoção de matéria orgânica, 85% de sólidos suspensos totais, temos na ordem de 75% da transformação da amônia, e a grande vantagem é que a gente consegue desnitrificar parcialmente o nitrato formado. Então, nós temos a possibilidade de atender um desempenho de 60% de remoção de nitrogênio total, simplesmente fazendo a saturação de fundo e mantendo as condições de contorno operacionais. Temos até 40% de remoção de fósforo e 1 a 2 logs. Em termos de fitoextração, nossos estudos na nossa região mostram, por exemplo, que em um sistema saturado, nós conseguimos fazer a identificação de uma remoção de nitrogênio total pela atividade, pelo crescimento vegetativo, então uma fitoextração, da ordem de 7,5%
da carga de nitrogênio removida e menos de 1% da carga de fósforo removida. Então, em termos de nitrogênio, comparativamente a um vertical sem ser de fundo saturado, nós temos um acréscimo também, por meio, até porque o sistema tem mais umidade. Mas isso é um estudo muito pontual, né, realizado na nossa região, com nossas condições de contorno, com a Tifa dominguensis. Estou encerrando a minha fala, para a gente poder depois debater, né, nas perguntas e troca de informações, mostrando que o nosso grupo trabalhou com o desenvolvimento da altura da camada filtrante, saturada e filtrante. Nós começamos a identificar, né, como seria a caracterização bacteriana em sistemas de fundo saturado, né, os efeitos da zona saturada nas populações nitrificantes e desnitrificantes, né, o desempenho, está aqui com parceiros, né, da Espanha e da Itália, na remoção de hormônios e, mais recentemente, critérios operacionais. Né? Então, a gente está buscando cada vez mais trazer informações para que os projetistas, os estudantes, possam ter mais confiabilidade em aplicar umedales verticais de fundo saturado. A Catiane vai, na sequência, trazer dados sobre, principalmente sobre a caracterização bacteriana, né, e sobre os efeitos da zona saturada nas populações nitrificantes, principalmente em sistemas de escala full scale. Né? Então, esse full scale aqui, quem participou do nosso evento, em abril, fez, né, uma visita guiada, e lá a gente teve condições operacionais, onde a Catiane vai apresentar os resultados do nosso estudo. Esse é um projeto de nossos parceiros aqui também, que compõem o grupo Wetlands Brasil. Eu agradeço por enquanto, encerro essa rápida fala nesse momento, para na sequência a Catiane fazer a sua apresentação e no final nós batermos o nosso papo. Obrigado, Fernando, por enquanto. Obrigado, Pablo. Agradeço. Excelente, excelente. Foi possível, sem dúvida alguma, entender como transformar esse vertical para um fundo saturado e alguns critérios, né? Algumas questões, algumas características de dimensionamento, de construção, de desempenho. Então, foi muito claro. Muito obrigado mesmo. A gente vai deixar as perguntas para o final, né? Conforme a gente alinhou. Então, nesse momento agora, eu vou chamar a doutora Catiane. Mas antes de chamar ela, eu só queria aqui frisar mais uma vez, né? Primeiro, agradecer a participação de todos, né? Não poderia deixar de mencionar o nosso vice-presidente, né, o Juan Carlos aí da Colômbia, né, e outros parceiros aí, né, do Peru, a doutora Rosa, né, professores aqui também do Brasil, a Maria Elisa Nájio da UFSC, né, o Paulo Belli, são alguns nomes que eu consegui pincelar, Paulo Belli da UFSC também, o nosso delegado gaúcho do Rio Grande do Sul, Enio, né, enfim, e outras pessoas, Hernan Haddad da Argentina, muitas pessoas da Argentina. Muito obrigado, pessoal, pela participação. As pessoas mais próximas, né, aqui do Mato Grosso do Sul e da Federal de Santa Catarina também, né, dos nossos programas de pós-graduação. Até a nossa youtuber, a Raíssa Ecolove, o Etans já tem a sua youtuber, né? Então, esses são alguns nomes, rapidamente, mas é apenas para valorizar a participação de vocês e dizer que só faz sentido esse trabalho, porque temos todos vocês envolvidos aqui no nosso setor. Bom, Catiane, tão bem-vinda. Catiane, então, pesquisadora, né, do grupo do GESAD, do Grupo de Estudos em Saneamento Descentralizado, da UFSC, é doutora em Engenharia Ambiental, possui aí mais já de 10 anos de experiência. O tempo passa, né, Catiane? Me lembro quando eu e a Catiane começamos a estudar no mestrado, né? Então, o tempo voou. Catiane, a fala é sua, nos brinde com uma excelente fala sobre esse tema, um tema muito interessante, e mais uma vez, muito obrigado, viu? É isso, obrigada. Boa tarde a todos, pessoal. É uma satisfação enorme estar aqui com vocês hoje, fazer parte desse webinar nessa data festiva, onde o Grupo Wetlands Brasil comemora aí seus 10 anos e, de certa forma, também é um marco para a Rede Panam, por ser o primeiro webinar da rede. Então, desde já, eu gostaria de cumprimentar o pessoal de casa que está nos assistindo,
o professor Pablo, o professor Fernando, meus colegas aqui dessa sessão. E queria dizer também, deixar claro aqui, que hoje, além de falar dos desafios da microbiologia em wetlands construídos, eu tenho um outro grande desafio, que é falar depois do professor Pablo, né? Então, vamos lá. Então, a minha proposta aqui hoje é trazer alguns aspectos microbiológicos identificados por meio de estudos conduzidos dentro do GESAD, né? E em wetlands construídos verticais de fundo saturado, e tentar aproximar esses comportamentos microbiológicos de populações microbiologicamente ativas dentro desses wetlands construídos verticais de fundo saturado com parâmetros de engenharia, parâmetros de operação e projeto. Então, gente, para nós começarmos a nossa conversa aqui de hoje sobre microbiologia em wetlands construídos, eu gostaria de começar com a premissa base ou básica da microbiologia nos wetlands construídos. Indiferente da modalidade de wetlands construídos, seja ela vertical com fundo saturado ou horizontal, essa tecnologia desencadeia no seu interior diferentes microambientes. E esses microambientes estão atrelados às diferentes condições do meio, tais como a variação do pH, a variação do potencial redox, a disponibilidade de oxigênio, a disponibilidade de nutrientes e as concentrações de poluentes. Por sua vez, essas variações no meio ambiente estão atreladas diretamente às condições de contorno que as unidades de tratamento encontram-se inseridas. O que seriam essas unidades, essas condições de contorno? No nosso grupo, no GESAD, nós chamamos aí condições de contorno, como o professor Pablo já trouxe, os carregamentos orgânicos, inorgânicos e hidráulicos aplicados no módulo e também o modo de alimentação, além do tipo de material filtrante, das macrófitas, das condições de climáticas, né? Então, tudo isso nós chamamos aí de condições de contorno. Mas por que eu estou falando tudo isso? Aonde que eu quero levar vocês? Diferentes microambientes presentes em um mesmo módulo de tratamento desencadeia aí diferentes populações microbianas dentro das unidades de tratamento. E essa diversidade microbiana em um mesmo módulo de tratamento pode desencadear aí diferentes rotas metabólicas. Então, diferentes microambientes atrelados pelas condições de contorno geram diferentes populações microbianas no meio, que vai influenciar diretamente no desempenho de tratamento dessas unidades. Então, se as condições de contorno tangem sobre as populações microbianas que se desenvolvem dentro do biofilme ou até mesmo suspensa na massa líquida, operar um wetland construído vertical com dois ambientes, um redutor e um oxidativo dentro do mesmo módulo de tratamento, pode ou não influenciar sobre a comunidade microbiana? Em outras palavras, de fato, qual é a influência da camada saturada, dessa zona saturada que compõe um wetland construído vertical de fundo saturado sob a população microbiana? E essa foi a principal motivação do GESAD nos últimos anos no âmbito dos estudos microbiológicos. E é um pouquinho disso que eu quero compartilhar com vocês agora, de alguns resultados obtidos pelo GESAD no âmbito das transformações do carbono e do nitrogênio associado aí à dinâmica microbiana que se desenvolve dentro desses wetlands construídos verticais de fundo saturado. Então, o nosso primeiro estudo que eu quero trazer aqui foi realizado em um wetland construído vertical de fundo saturado empregado para o tratamento de esgoto de um condomínio residencial. Esse sistema ele foi dimensionado para tratar esgoto de 2.200 pessoas. No entanto, no momento em que o estudo foi realizado, ele recebeu a contribuição de apenas 100 pessoas. Então, nós podemos ver aí um wetland vertical
atuando num cenário de tratamento de esgoto coletivo, né? Esse sistema, ele possuía aí uma profundidade útil de 70 centímetros, com os seus últimos 20 centímetros saturados com o próprio efluente, e possuía uma área superficial de 3.140 metros quadrados. Essa área superficial, por sua vez, ela era dividida em quatro células interconectadas entre si, que operavam com 30 dias de operação e 30 dias de repouso. Então, enquanto duas células no formato transversal recebiam aí alimentação por 30 dias, as outras duas células permaneciam em repouso. E nós começamos a realizar os nossos estudos microbiológicos em uma das células desse wetland, a qual operou com uma carga orgânica média de 4 gramas de DQO por metro quadrado por dia e uma taxa hidráulica média aí próxima a 25 milímetros por dia. E foi nessa célula que nós começamos a realizar os nossos estudos microbiológicos. Qual que foi o foco? O que nós buscamos identificar nesse momento? Nós queríamos evidenciar aqui dois pontos. O primeiro ponto era, qual era a influência desses períodos de repouso de 30 dias sobre a comunidade bacteriana nitrificante e desnitrificante? Em um segundo momento, buscamos também entender como se dava a estratificação da comunidade bacteriana nos períodos de repouso e nos períodos de operação. Então, durante um ano de monitoramento e acompanhamento desse sistema em escala real, nós coletamos aí nessa célula 3 diferentes amostras em diferentes profundidades do material filtrante, em quatro camadas distintas, sendo coletado aí na camada da superfície, na camada intermediária, na camada interface saturada e saturada e na camada saturada do wetland. Essas coletas, elas foi feita ao longo de um ano de operação, totalizando 12 coletas, representando 6 campanhas amostrais após 30 dias de repouso e 6 campanhas amostrais após 30 dias de alimentação. E com essas amostras, nós aplicamos aí a técnica de fluorescência e hibridização in situ, conhecida como FISH, para identificar a abundância ativa de bactérias totais, bactérias oxidantes da amônia, bactérias oxidantes do nitrito e bactérias desnitrificantes. Então, eu já trago aqui para vocês os nossos primeiros resultados aqui identificados. Nós temos aqui a abundância relativa de bactérias, as respectivas bactérias identificadas, em vermelho, após 30 dias de alimentação, e amarelo, após 30 dias de repouso. O que nós começamos a entender aqui? Bem, que os períodos de repouso, eles influenciaram na atividade tanto de bactérias totais quanto de bactérias nitrificantes, proporcionando uma diminuição da abundância ativa dessas populações. Enquanto que para as bactérias desnitrificantes, nós não percebemos influência desses períodos de repouso. Apesar desse decaimento das bactérias nitrificantes nos períodos de repouso, nós fizemos aí um acompanhamento bem profundo quanto à eficiência de remoção de carga do nitrogênio amoniacal ao longo de um ano e também da produção de nitrogênio oxidado. Então, nós identificamos o seguinte comportamento. Mesmo tendo um decaimento dessas populações nitrificantes, esse fato não influenciou na eficiência de remoção de amônia nem na produção de nitrogênio oxidado. Portanto, o que nós entendemos com esse comportamento? Que sim, realmente aconteceu um decaimento das populações nitrificantes nos períodos de repouso. Mas, no entanto, com a retomada da alimentação, essas bactérias rapidamente se restabeleceram no meio e não influenciaram no processo de nitrificação. Além disso, referente à estratificação dessas bactérias nos períodos de repouso e nos períodos de alimentação, nós temos aqui a abundância de bactérias totais na camada da superfície, na camada intermediária, na camada semissaturada e na camada saturada do wetland, em vermelho no período de alimentação e em amarelo no período de repouso.
Nós podemos observar aqui que, com exceção da camada saturada, aconteceu um decaimento das bactérias totais nos períodos de repouso. Enquanto que na camada saturada do Eton, a abundância ativa de bactérias foi similar no período de alimentação e nos períodos de repouso. Então, o que que nós podemos entender com esse comportamento microbiano? Quais são as evidências que nós conseguimos retirar desse estudo aí e fazer uma relação com a engenharia? Então, realmente aconteceu um decaimento das bactérias nitrificantes, mas com a retomada da alimentação, essas bactérias rapidamente se restabeleceram no meio e não influenciou no processo de nitrificação, enquanto que os períodos de repouso não influenciaram nas bactérias desnitrificantes. Então, um regime hidráulico baseado em operação ou em alimentação e repouso em 30 dias pode ser uma boa estratégia operacional para se maximizar a vida útil dos sistemas ou para ser empregado em locais onde não se tem uma produção constante de efluentes. Além disso, a zona saturada beneficiou a abundância da atividade de bactérias totais. Então, essas foram as principais evidências de um primeiro momento do estudo prévio realizado pelo GESAD. Em um segundo momento, nós gostaríamos de compreender como se dava o estabelecimento das populações oxidantes da amônia, oxidantes do nitrito e desnitrificante, ou seja, as populações nitrificantes e desnitrificantes, ao longo do primeiro ano de operação em um wetland construído vertical de fundo saturado. Então, esse estudo ele foi realizado na planta piloto do GESAD, em um wetland construído vertical livre e wetlands construído vertical de fundo saturado operados em paralelo sob as mesmas condições de contorno. O wetland construído vertical livre, nesse momento, ele tinha aí uma profundidade útil cerca de 70 a 75 centímetros, sendo que os últimos 40 centímetros foram mantidos saturados com o próprio efluente da unidade. E eles operaram com condições de contorno de cerca de 35 gramas de DQO por metro quadrado dia e uma taxa hidráulica de 63 milímetros por dia, com ciclos de alimentação e repouso de 3,5 dias na semana. Então, para se entender como se dava o estabelecimento das populações nitrificantes e desnitrificantes no primeiro ano de operação desses wetlands, nós coletamos amostras do maciço filtrante na camada da superfície e na camada do fundo, com uma frequência de a cada 2 meses, totalizando 7 campanhas amostrais ao longo do primeiro ano de operação. E com isso, nós extraímos o DNA dessas amostras e aplicamos a técnica de qPCR, reação em cadeia da polimerase quantitativa. O que nós buscamos identificar aqui? A abundância de bactérias totais, a abundância do gene AMOA, expresso aí pela enzima amônio monooxigenase, responsável pela primeira etapa da nitrificação. Nesse momento foi quantificado para bactérias oxidantes da amônia, e o gene NOZ, responsável pela última etapa da desnitrificação, expresso pela enzima óxido nítrico redutase. Então, aqui já temos comportamentos microbianos para serem elucidados. Aqui eu trago para vocês a abundância de bactérias totais para o wetlands construídos vertical e livre e o wetlands construído vertical de fundo saturado, na camada da superfície e na camada do fundo, e na camada da superfície e na camada do fundo do wetland vertical de fundo saturado. Como nós podemos observar aqui, identificamos uma maior abundância de bactérias totais na camada da superfície do wetland construído vertical de fundo saturado. Enquanto que, na camada saturada, a abundância das bactérias totais foi similar tanto na camada do fundo do wetland construído vertical, quanto na camada saturada do wetlands construído vertical de fundo saturado. Então, novamente, sobre outras condições de contorno, o mesmo comportamento se repete. A zona saturada
foi benéfica aí para a abundância de bactérias totais. Em relação às bactérias oxidantes da amônia, nós temos aqui, então, o gene AMO-A para o wetlands construído vertical, camada da superfície e camada do fundo, e o wetlands construído vertical de fundo saturado, camada da superfície e camada do fundo. O que, que nós identificamos aqui? Para o wetlands construído vertical livre, nós identificamos uma maior abundância de bactérias oxidantes da amônia no fundo. Enquanto que para o wetlands construído vertical de fundo saturado, identificou-se uma maior abundância na superfície. Outra dinâmica. Mas, gente, observem que comportamento interessante nós podemos destacar aqui. Para o wetlands construído vertical livre, nós podemos observar que a nitrificação ocorreu ao longo de todo o perfil vertical, inclusive em maior magnitude no fundo, diferentemente do que a gente identifica aí na literatura, onde tem-se que a nitrificação se dá em maior abundância nas primeiros centímetros do maciço filtrante. Obviamente, então, segundo essas condições operacionais aqui testadas, nós podemos dizer que a nitrificação ocorreu em maior magnitude no fundo para o wetlands construído vertical livre. Já para o wetlands construído vertical de fundo saturado, fica evidente aqui que a zona saturada influenciou na abundância dessas populações nitrificantes. Mas, gente, vamos parar para pensar. A zona saturada é conhecida por ser um ambiente com baixa disponibilidade de oxigênio. A zona saturada, ela é conhecida por ser um ambiente anóxico anaeróbio. E mesmo sendo um ambiente redutor, nós identificamos bactérias oxidantes da amônia presentes nessa zona. Então, podendo dar requisitos ao quê? Que ocorre nitrificação mesmo na zona saturada, mesmo em ambientes redutores. Foi isso que nós identificamos para essas condições de contorno testadas. Em relação às bactérias desnitrificantes, fica evidente aqui no wetlands construído vertical de fundo saturado, indiferente da camada, superfície ou fundo, que o wetlands vertical de fundo saturado favoreceu o desenvolvimento dessas bactérias. Então, como principal evidência, nós podemos tirar desse estudo novamente. A zona saturada, ela foi benéfica para a atividade de bactérias totais e bactérias desnitrificantes. E sim, a zona saturada diminuiu a abundância de bactérias oxidantes da amônia, mas não inibiu a presença dessas bactérias nesse local. E aí, a partir desses estudos, nós, dentro do GESAD, começamos a pensar, mas será que realmente existe nitrificação? Realmente existe atividade de bactérias ou organismos que fazem a oxidação da amônia numa zona saturada? E aí nós passamos a fazer o nosso terceiro estudo, onde nós buscamos evidenciar a atividade. Gostaríamos aí de identificar a abundância ativa envolvida com a nitrificação e a desnitrificação em wetlands construídos verticais de fundo saturado. Esse estudo ele foi desenvolvido junto à Universidade Politécnica da Catalunha, em Barcelona, em wetlands construído vertical e wetlands construído vertical de fundo saturado, operados em paralelos. Então, nesse momento do estudo, o wetlands construído vertical de fundo saturado, ele tinha uma profundidade útil de 80 centímetros, sendo que os 30 últimos centímetros foram mantidos saturados. Nesse estudo, esses wetlands operaram com um carregamento orgânico de 40 gramas de DQO por metro quadrado por dia e uma taxa hidráulica de 133 milímetros por dia, com alimentação constante, todos os dias da semana. Então, para entender a comunidade microbiana metabolicamente ativa, envolvidas aí com o ciclo do nitrogênio, nós fizemos duas campanhas amostrais.
no Wetlands construído vertical de fundo saturado. Uma no período inicial, ou seja, quando esse Wetlands ainda não estava com a sua saturação de fundo. Chamamos aí, então, início de operação, período inicial, quando ele ia começar a operar com a saturação de fundo. E depois, período final, após 6 meses de operação sob essas condições operacionais, e, inclusive com a saturação de fundo. E para o Wetlands construído vertical livre, foi feita apenas uma campanha amostral após 6 meses de operação. Então, para ambos os Wetlands, nós coletamos amostras na camada da superfície e amostras na camada do fundo. E aplicamos novamente a técnica de QPCR. O que, que nós buscamos identificar aqui? O gene 16SRNA, representando aí as bactérias totais. Novamente, o gene AMO-A, expressa aí pela enzima amônio monooxigenase. Mas, nesse momento, nós quantificamos o gene AMO-A, tanto de bactérias oxidantes da amônia, quanto para arqueas oxidantes da amônia. E também o gene NOS-E de bactérias desnitrificantes. Nesse momento, essa técnica ela foi empregada tanto em nível de DNA quanto em nível de RNA. Quando nós trabalhamos com o DNA, nós conseguimos identificar a presença, a abundância daquele gene na amostra. Então, nós temos aí número de cópias de gene por grama de maciço filtrante. Quando nós trabalhamos com o RNA, nós conseguimos identificar a atividade daquele gene, daquela bactéria, daquele micro-organismo. Aí, então, nós temos como resultado número de transcritos por grama de material filtrante. E com esses resultados, nós conseguimos ter uma relação do que está ativo em relação à sua presença total na amostra. Então, já trazendo aqui resultados, nós temos aqui, para o Wetlands construído vertical, a expressão do gene AMO-A para bactérias oxidantes da amônia e gene AMO-A para arqueas oxidantes da amônia, na camada da superfície e na camada do fundo. Aqui em branquinho, em cinza, é o AMO-A gene, ou seja, quanto está presente na amostra, sua abundância. E em azul é AMO-A transcritos, o quanto realmente está ativo. E aqui embaixo nós temos o mesmo caso para o Wetlands construído vertical de fundo saturado. Período inicial sem a saturação de fundo e período final após a saturação de fundo. Camada da superfície e camada do fundo para bactérias oxidantes da amônia e camada da superfície e camada do fundo para arqueas oxidantes da amônia. Gente, para nossa surpresa, com exceção da camada saturada do Wetlands construído vertical de fundo saturado, todas as camadas do Wetlands vertical livre e para o período inicial e período final da camada da superfície do Wetlands vertical de fundo saturado, arqueas oxidantes da amônia estavam mais ativas que bactérias oxidantes da amônia, sendo organismos chaves no processo de nitrificação nesse estudo. Em relação à camada saturada do Wetlands construído vertical de fundo saturado, prestem atenção aqui, nós temos bactérias oxidantes da amônia e arqueas oxidantes da amônia, período inicial e período final, período inicial e período final. Novamente, o mesmo comportamento se repete. Sim, a camada saturada influenciou na dinâmica dessas populações, ocasionando aí uma diminuição da atividade. Mas nós encontramos aí tanto arqueas quanto bactérias oxidantes da amônia ativas na camada saturada do Wetlands vertical de fundo saturado. E com esses estudos aqui realizados em nível de RNA, nós podemos afirmar com precisão que a nitrificação aconteceu ou ocorreu na zona saturada do Wetlands vertical de fundo saturado. Em relação às bactérias desnitrificantes, indiferente da região, ou da superfície ou do fundo, e indiferente do Wetlands, essas bactérias sempre estavam mais presentes que ativas. Então, sempre mais presentes que ativas.
Em relação ao fundo saturado, nós podemos ver aí um incremento na atividade das bactérias desnitrificantes após 6 meses de operação desse wetlands com saturação de fundo. Então, novamente, nós percebemos o mesmo comportamento. A camada saturada foi benéfica para as bactérias desnitrificantes. Então, gente, de fato, para findar aqui a nossa conversa de hoje, qual é a influência da camada saturada sobre a dinâmica da comunidade microbiana e desnitrificante? Para as condições de contorno, aqui amostradas ao longo de 3 estudos, que variaram desde um carregamento orgânico de 4 gramas de DQO por metro quadrado dia até 40 gramas de DQO por metro quadrado dia e suas respectivas taxas hidráulicas, nós entendemos que a camada saturada manteve a abundância e a atividade das bactérias totais e das bactérias desnitrificantes. A camada saturada não limitou a atividade das bactérias oxidantes da amônia e das arqueas oxidantes da amônia, mantendo nitrificação nessa zona. E para findar, nós entendemos que quando o foco é remoção de nitrogênio ou oxidação do nitrogênio amoniacal afluente, ou também manter a atividade das bactérias dentro do módulo de operação, recomenda-se aí a utilização de um wetlands construído vertical de fundo saturado. Então, eu gostaria de agradecer. Esse é meu e-mail e qualquer pergunta eu me coloco à disposição para respondê-la. Muito obrigada. Catiane, excelente, muito obrigado pela apresentação. Acho que deu uma ideia muito boa, né, do desempenho mesmo, que acontece lá dentro, né, na antiga caixa preta que a gente chamava. Agora a gente começa a entender melhor um pouco com o avanço da microbiologia e com estudos como o seu, né. Então, muito interessante, agradeço. Eu acho que agora é o momento de chamar o Pablo para cá, né, para a mesa, que ele... Aí, nosso presidente, né? Presidente Pablo. E esse momento, acho que é o momento da gente iniciar aí com algumas perguntas, né? O pessoal fez algumas perguntas, eu acredito aqui. O pessoal do chat deve colocar. Eu acho que das primeiras perguntas aqui que eu me recordo seria... Se o pessoal quiser colocar a pergunta ali, eu posso ler ela aqui também, não tem problema. Eu acho que foi essa aqui, da Milene Mello, né? Isso, né? Ah, exatamente. Então, a Milene, ela pergunta... Acho que os dois podem fazer comentários breves e, se quiser alongar, fiquem à vontade também, né? Por que estão trabalhando com os 40 centímetros, né? Acho que a Catiane depois mostrou um experimento com 30, né? Realmente, acho que é interessante a gente entender um pouquinho essa altura e se vocês têm informações de resultados com 40, com 30, enfim, qual a visão de vocês, né? Bom, obrigado pela pergunta, Milene. Sim, a nossa preocupação desde o início era entender, né, o que um fundo saturado poderia incrementar em desempenho e aí, então, qual a proporção desse perfil vertical a ser saturado. E assim, pelo menos a nossa prática, a nossa experiência nos leva ao seguinte direcionamento. Está em dúvida? Vai para a bancada. A gente foi para a bancada fazer ensaios em colunas. Pessoal, ensaio em coluna dá muito resultado, viu? Claro, tem muitas limitações, mas dá uma série de insights. Então, a gente foi, Milene, para a bancada, tá? Nós ficamos mais de um ano fazendo ensaios em 20 centímetros de profundidade saturada e aí 50 livre, 30 saturado, 30, 40 livre, 40 saturado, 30 livre. Ficamos trabalhando com essas três, sabendo já que, em escala real, no Brasil e no mundo, os saturados estavam na faixa dos 20 centímetros saturado e uns 60 a 50 centímetros livre. Mas nós entendíamos, ou imaginávamos, né, que saturando mais, nós daríamos mais tempo de permanência do esgoto dentro do reator, né, do leito filtrante. Porque aqui cabe uma rápida questão que a gente já vem discutindo bastante no Wetland Brasil, nos simpósios, né? Nós já fizemos 5 simpósios, né?
quando a gente fala de sistema vertical, dificilmente a gente fala sobre tempo de retenção hidráulica, a gente fala de tempo de percolação ou de passagem. Quando a gente começa a saturar o fundo, esse efluente fica tempo lá dentro, aí nós temos um tempo de retenção. Então, nós estávamos entendendo que saturar mais do que já tinha os sistemas em escala real saturado poderia dar um avanço de qualidade sem interferir muito na questão custo, ou praticamente nada. Bom, então nós testamos 20, 30 e 40 centímetros saturado e, consequentemente, né, todos com 70 centímetros de leito filtrante. E aí nós vimos desempenhos muito parecidos em termos de remoção de carbono, né, de remoção de DBO, até porque a principal transferência de oxigênio que ocorre é nos primeiros centímetros, então não interfere quase nada a sequência de profundidade em termos de oxidação do carbono. Né? As heterotróficas vão estar todas ali estabelecidas na zona com maior... As heterotróficas aeróbias na maior zona de aeração e na maior zona de retenção de carbono, né, pelo efluente. E aí começamos a identificar que a de 40 centímetros mostrava um melhor desempenho em desnitrificação, ou seja, em sumir o nitrato, vamos chamar assim, né? Nitrato formado. Então, a gente percebeu, por exemplo, com a identificação da abundância, né? Nós identificamos mais abundância de desnitrificantes nas de 40 centímetros saturado. E, consequentemente, né, uma melhor, bem leve, bem pouco, melhor eficiência em termos de carbono, mas principalmente em termos de redução do nitrogênio total. Então, foi o que nos levou a escolher, né, a coluna de 40 centímetros saturado, 30 centímetros livre. Catiana, se quiser complementar. Eu quero, sim. O fato é que a desnitrificação ela acontece muito rápida. A dinâmica estequiométrica da desnitrificação ela acontece muito rápida. Então, você tendo minimamente aí uma zona saturada, isso já acontece. Obviamente que a gente testou ali com 40 centímetros e ocorreu uma maior desnitrificação. Mas a gente tem que se preocupar também com a camada aeróbia. Então, o que, que a gente percebeu no estudo que nós realizamos lá com os nossos companheiros espanhóis? Nós tínhamos aí 80 centímetros de profundidade e nós mantemos 50 centímetros de saturação de fundo. E aí a gente encontrou uma dificuldade em nitrificar. Então, e aí a gente resolveu baixar a zona saturada, né? Por quê? Porque a nitrificação passou a ser parcial. Então, a gente tem que ter um equilíbrio entre a nitrificação e entre a desnitrificação, que aí foi o que a gente identificou aí nas colunas e por meio da dinâmica microbiana. Perfeito, perfeito. Acho que ficou bem claro a definição aí para a Milene. Bom, acho que a próxima pergunta aqui, eu até, né, vou conectar aqui duas perguntas, a da Beatriz e do nosso colega e amigo Gustavo Colares aí. Porque a Beatriz coloca, né, com relação às plantas, por ser parcialmente saturado, alguma sugestão, alguma recomendação, talvez desenvolveu melhor por ter água mais próxima ali ou não, enfim, qual é a recomendação? Até plantas, acho que cabe citar. E o Gustavo, né, ele coloca ali pra gente, sobre as macrófitas, foram observadas alterações com fundo saturado em termos de produção de biomassa e de desenvolvimento do sistema radicular? Acho que dessas duas aí dá pra gente trabalhar junto. À vontade. Começo de novo, Catiana, depois se complementa? Não, tá bom, pode ser. Quer falar primeiro? Pode falar? Não, pode falar. A nossa fala é a mesma, né? Não... Bom, então assim... A gente discute todo dia. É verdade, é notório, tá? É notório a diferença do desenvolvimento da parte aérea, né? Do sistema com fundo saturado em relação ao fluxo livre sem ser saturado. É notório. No sistema vertical livre, né, quem tem experiência com esses sistemas percebe a necessidade de transplantio constante. E é meio óbvio, né? A gente está tirando a macrófita do ambiente natural saturado de água e levando para um ambiente super agressivo para ela, né? Com vários momentos que o ambiente está pouca umidade, rico ou muito nutriente, né, por área, por metro quadrado, enfim. Então, o sistema de fundo saturado traz, né, um desempenho, um desenvolvimento
fantástico da parte aérea. É um desenvolvimento de biomassa, que eu acho, se eu não estou enganado, né, a Giovana está conosco aqui. A Giovana fez o seu estudo de maestria conosco lá, Giovana del Peru. Um grande abraço para a Giovana, nossa parceira aí. Ela trabalhou no mestrado dela com a avaliação, né, com a avaliação da capacidade dessas macrófitas, no caso a tifa, em fitoextração e a sua adaptação e o seu crescimento, né, a gente fez medidas de crescimento da parte aérea, densidade da parte aérea, né, porque a parte da rizosfera é muito difícil você identificar sem sacrificar o maciço, né. Ambos os sistemas, o sistema radicular estava estabelecido, mas a parte aérea era notório que o sistema saturado desenvolvia as plantas de forma muito, muito clara e evidente, com necessidades mínimas de transplantio ou praticamente nenhuma. Né? Eu mostrei muito rapidamente, né, porque me lançaram um desafio em falar em 20 minutos, e é quase como um castigo para mim isso, mas nós mostramos que a fitoextração, nossos experimentos, que foi o trabalho da Giovana, na verdade, né? No sistema de fundo saturado, tivemos algo como 7,5% do nitrogênio total removido no sistema saturado foi devido à atividade de fitoextração das plantas, em detrimento às mesmas condições num sistema sem ser saturado, que deu 5%. Então, esses 2% a mais já é bastante coisa. Né? Em relação a outras espécies, né, nós estamos vendo aí colegas de Santa Maria, de Frederico Westphalen, né, de Minas Gerais, trabalhando com outras macrófitas em sistemas verticais e com fundo saturado. Né, macrófitas como, por exemplo, a cana X generalis, né, ou a heliconia, que são mais esteticamente bonitas. Então, assim, independentemente da macrófita de rápido crescimento que você for utilizar, olha, eu posso dizer que não tenha dúvida que num sistema de fundo saturado, o desempenho, né, o desenvolvimento e a adaptação dela é gigantescamente maior do que num sistema sem ser fundo saturado. E aí, só complementando, né? Um efeito secundário nos wetlands construídos verticais de fundo saturado em função do maior desenvolvimento das macrófitas é que o fundo saturado ele tem maior capacidade de evapotranspiração que o wetlands vertical livre, né? Então, quando o foco é se ter um menor volume de efluente gerado, isso já traz mais uma vantagem do wetlands vertical de fundo saturado. E, consequentemente, as raízes das plantas no wetlands vertical de fundo saturado, ela se desenvolve mais densidade e mais comprimento. E isso gera mais biofilme. E, consequentemente, vai melhorar o desempenho de tratamento também, né? Por causa da comunidade microbiana que se desenvolve aí. Legal, legal. É uma visão importante também, né? A gente olhar essa questão. E aí, acho que já amarrando essas duas questões que vocês colocaram de biomassa, né, de desempenho e da questão da saturação, dá para fazer uma pergunta aqui da Isadora, né, que é a seguinte: se já foi feita alguma avaliação de viabilidade, né, em relação ao custo, né, de operação desse sistema? Eu imagino se vão comparar com híbrido, talvez, alguma coisa nesse sentido. Então, fica à vontade aí para o que você já fizer. Fizemos sim, Isadora. Fizemos, inclusive, foi objeto de um mestrado da Amanda Kempt-Schreder, que esteve conosco lá no 4º simpósio em BH. E é objeto de publicação, já foi aprovado pela revista DAI, só que ainda não foi colocado à comunidade, vai vir na sequência. Bom, vou falar muito rapidamente. Nós fizemos um estudo de CAPEX, né? Capture Expander e Operational Expander, OPEX, para vários sistemas, né? De wetlands e outros. Então, a gente vou fazer aqui uma relação comparativa entre o vertical de fundo saturado com o híbrido, né? Que seria vertical seguido de horizontal. Ambos os sistemas foram ensaiados, né? O custo deles
para tratar esgoto doméstico, sanitário, de rede, na verdade, esgoto de rede, sanitário, passando por um tanque séptico e depois indo para o fundo saturado ou para o híbrido, ok? Nós fizemos a prospecção de CAPEX e OPEX para 150 habitantes. Ambos dão a qualidade de eficiência de desempenho correlato a, a uma qualidade de tratamento secundário avançado, ou seja, remoção de DBO e remoção da fração nitrogenada, ok? Muito bem, então nesse contexto, nós chegamos a um CAPEX de R$ 400 por habitante, só agora olhando os wetlands, né? Deixa eu repetir, nós temos o arranjo de tratamento que gera qualidade, tanque séptico vertical de fundo saturado, tanque séptico híbrido. Dão, ambos dão a qualidade de secundário avançado. Olhando agora só os wetlands daí. CAPEX do vertical saturado, R$ 400 por habitante, e para o híbrido, 600. Ok? Com material filtrante, areia. Ok? Com areia. E isso, com areia e sistema de bombeamento. Bombeamento eletromecânico, não por sifão. Show? Que é a prática aqui para nós, com um universo de 150 habitantes. O OPEX anual, né? Então, quanto se gastou de operação anualmente no módulo wetland vertical de fundo saturado ou no híbrido, foi algo como R$ 17,00 por habitante no vertical e R$ 20,00 no híbrido. Ok? Então, R$ 400 de CAPEX e R$ 17 de OPEX por ano no vertical de fundo saturado, R$ 600 de CAPEX por habitante no horizontal, com R$ 20 de OPEX anual por habitante, ok? Então, assim, esse CAPEX, ele já traz uma desmistificação que nós já trabalhamos bastante lá no quarto simpósio, que a história de dizer, é baixo custo. Baixo custo não se fala mais, baixo custo é não fazer nada, né? Então, a gente tem um custo, sim. Agora, de implantação, é um custo relativo. Agora, a operação é muito baixa. O custo da operação é muito baixo. Estão vendo? Então, eu tenho R$ 17,00 por habitante por ano, os nossos estudos mostraram. Ou 20, né? É isso. Legal, legal. E aí, eu acho agora uma pergunta bem para a Catiane. Enquanto essa ficou para o Pablo, agora uma bem para a Catiane, que é com relação à microbiologia, bem específico para a microbiologia. Então, a pergunta é do Matheus Silva, né? O Matheus colocou assim, caso eu queira começar a usar a microbiologia, Catiane, como seria o custo, mais ou menos, disso, se tiver alguns valores, né? Alguns números mágicos, que a gente costuma dizer. E se, né, imaginando que isso é custoso, né? A gente sabe, a microbiologia é mais avançada, molecular, enfim. Se há análises mais baratas, que já trazem uma informação relevante aí, que ajuda já na operação. A gente sabe que o time da prestadora de serviço é uma coisa rápida, prática, né, que é o recurso ali, o mais barato, que traga uma boa informação. Se você tem alguma opinião, alguma informação para a gente. Legal, Matheus. Obrigada pela pergunta. Então, a microbiologia tem de todos os preços. Depende do seu objetivo final. Eu não tenho como te falar valores específicos, né? Porque depende do seu foco. Eu consigo fazer técnicas para quantificar populações, para saber quem está atuando ali dentro, para ver a expressão de genes. Então, tudo isso tem um resultado de valores diferentes, mas eu tenho assim, existem técnicas muito baratas, por exemplo, vamos pegar aí a microscopia. Com a microscopia você já consegue entender um pouquinho do biofilme e é uma técnica bem barata, só o microscópio você resolve a coisa, né? O FISH, pegar a técnica FISH, olha quantos comportamentos a gente conseguiu trazer com a técnica FISH. É uma das técnicas mais relativamente baratas para serem aplicadas, só que ela é trabalhosa, né? Só vou trazer um exemplo aqui. Para a gente conseguir aí fazer aquele estudo de atividade que eu mostrei no final, determinar aí a atividade e a abundância de populações oxidantes ali, de amônia e desnitrificante, nós gastamos algo como 10 mil euros, por exemplo, né? Então, temos bastante técnicas disponíveis no mercado hoje em dia e depende do que, qual é o foco do seu estudo, o que realmente é o teu objetivo. Temos técnicas baratas e temos técnicas com valores mais avançados também, né? Qualquer coisa você pode me escrever, Matheus,
que a gente pode trocar figurinhas sobre isso. Ótimo, excelente. Acho que também ficou bem claro aí. É, agora do Vinícius, né? Acho que essa pode ser também bem tópico. O Vinícius Bispo dos Santos, ele pergunta ali para vocês, né? Qual é a maior dificuldade de implementar eles em escala real? Vocês têm bastante experiência com piloto, com bancada, com escala demonstração e aí com real, né? É, bom, vocês têm monitorado muito bem aí o estado como um todo, então eu acho que vocês vão trazer boas informações para a gente. Muito boa pergunta, Vinícius, né? Pergunta de $1 milhão, né? Bom, o que nós temos aqui relatado no Brasil, né? Mais conhecimento aqui no sul do Brasil, são sistemas de verticais, né? Fluxo vertical, de fundo saturado, inclusive, com fomento, né? Com iniciativas de financiamento da própria FUNASA, Fundação Nacional de Saúde, para áreas centrais, né, ou periurbanas de pequenos municípios, tá? Aquelas que se encaixam dentro da categoria do financiamento da FUNASA. E eles estão, só para contextualizar a tua, né, a resposta, eles estão sendo aplicados a um equivalente habitacional, populacional, em torno de 3 mil habitantes. Esse é o que a gente tem hoje mais, né, recorrente aqui. Temos alguns sistemas em Santa Catarina nesse contexto. Então, assim, as dificuldades principais, cara, está para maiores sistemas, né, e até pode ser um limitante da escala, é o sistema de distribuição do esgoto na área superficial. Tá? Por quê? Para o sistema vertical, de fundo saturado ou vertical livre, nós precisamos manter a ideia da intermitência em forma de pulso, para que eu possa ter um arrasto de ar atmosférico. Para isso, eu preciso ter armazenamento de esgoto ou equalização de esgoto, a montante do wetland, e um sistema eletromecânico que me consiga jogar esse esgoto em pulsos por tempos determinados. E é isso que nós estamos discutindo agora, e isso é objeto da tese do Leandro Bassani, que é o nosso colega professor lá na Federal da Fronteira Sul, que vai defender agora em março, né? Já fica aqui o convite, depois nós vamos circular pelas mídias aí. A gente está discutindo, baseado um pouco que a norma alemã apresenta, de qual seria a relação benefício de desempenho com custo em torno de quantos litros por metro quadrado por pulso. Porque isso define o sistema de bombeamento, entende? E o tempo que o sistema de bombeamento trabalha. Então, assim, Vinícius, a maior dificuldade é o quanto eu preciso de energia eletromecânica para induzir esses pulsos em uma grande área de superficial de filtro. E também a outra grande dificuldade é o custo em relação ao material filtrante, né? Porque, assim, se nós entrarmos numa escala de 10, 15, 20 mil habitantes, por exemplo, né, a gente tem que fazer uma boa avaliação econômica em relação a um outro sistema natural, como Lagoas. Né? Claro que são desempenhos diferentes, são arranjos diferentes, mas a gente tem que começar a ter esse cômputo de custo, porque o Edlin tem escavação, tem permeabilização, como tem Lagoas, mas tem o material filtrante, né? E o sistema de bombeamento. Bom, então, acho que a maior dificuldade é, para a escala real, eu diria, é a questão de como você fazer essa alimentação e o custo associado ao sistema de equalização e bombeamento. Tá? Temos aqui no Wetlands Brasil, né, já empresas que fazem parte desse grupo, né, que estão, em breve, vão trazer isso para todos nós, né, implantando sistemas realmente de grande porte, de muito grande porte. E aí, no futuro breve, aí, talvez no sexto simpósio, né, que tende a ocorrer, né, nos próximos anos, aí, próximo ano lá na Unisc, em Santa Cruz do Sul, né, talvez já tenha essas informações mais palpáveis, né? Mas eu vejo essas dificuldades nesse momento. É isso. Perfeito, ótimo. Eu acho que nessa linha, né, de dificuldade aí, tem uma pergunta que é importante aqui. Geralmente as pessoas realmente têm essa dúvida. Então, da Florentina Zurita Martins, né, doutora Florentina Zurita Martins, nossa parceira muito ativa na rede ali, né, desde os inícios da rede pan-americana, e ela coloca aqui: me llamó la atención el tiempo de descanso de 3.5 días en uno de los estudios de caso. É o tempo
de descanso que vocês têm, tem operado aí esse fundo saturado 3,5 dias. Aqui a água residual não teria tratamento primário? Então a dúvida é com relação, né, a dificuldade de implementação, como é que seria isso, né? Isso. Muito bem. Professora Florentina, um abraço. Bom que a senhora esteja conosco aqui, porque a professora Florentina também trabalha com sistemas verticais, né? Então, essa pergunta é bem pertinente para a gente deixar muito claro aqui que os sistemas verticais de fundo saturado ou livre precisam de mais de uma unidade para operar. São unidades que ficam em paralelo. Então, eu preciso ter momentos de alimentação e descanso. Alimentação para inserir matéria orgânica e nutrientes no sistema e arrastar ar. Este ar, por convecção, entrará no sistema. E quando eu cesso a alimentação do efluente, para de entrar ar, e esse ar vai ser difundido para a rizosfera. E aí os processos ocorrem. Muito bem, e isso que a gente chama de intermitência de pulsos. Porém, nós entendemos que para prolongar a vida útil do sistema, ou seja, mantê-lo anos operando, é importante eu estabelecer uma zona de distribuição alternada nos leitos, certo? Na superfície. Então, nós trabalhamos sempre, no mínimo, com dois leitos em paralelo. E sempre também, nossa experiência é, sim, há um tratamento primário antes dos umedales, que é tanque séptico ou reator anaeróbio compartimentado. Então, você estaria o efluente passando pelo tanque séptico, parando num equalizador, e aí sendo bombeado durante 3 dias, usando esta área, com aplicação intermitente. E o outro sistema em paralelo está descansando 3 dias e meio. Após 3 dias e meio da operação desse leito, o operador muda a direção, ou um sistema eletrônico muda a direção e vai para o leito em descanso. Então, ficamos alternando leitos 3 dias e meio trabalhando e este descansando. Depois, esse trabalhando e esse descansando. Aquele que está trabalhando é com pulsos, né? É de 4, 8 pulsos ao longo do dia, cujo tratamento a montante é primário para a remoção de sólidos em suspensão, principalmente. Ok? Mas, excelente. Como a Catiane comentou também, em escala maior, né, nós avaliamos, havia a alteração de 30 dias. E essa foi uma pergunta que nós tínhamos. 30 dias descansando e 30 dias operando. Quando eu altero a operação, esse módulo que ficou 30 dias descansando, quando ele começar a receber esgoto novamente, a atividade biológica vai acontecer? A Catiana estudou isso. E ela pode responder novamente. Sim, a atividade biológica vai acontecer. Esses períodos de repouso de 30 dias... eles diminuíram a abundância ativa de bactérias nitrificantes. Foi a única influência. Mas aí, com a retomada de alimentação, a gente fez estudos prévios, 7 dias de alimentação, a comunidade nitrificante já estava ativa novamente no leito, né? Então, esse foi um estudo que nos deu parâmetro de operação referente a esses períodos de repouso em wetlands construídos verticais de fundos saturados. É importante, viu, nós mantermos sempre pelo menos 2 módulos, tá? É importante, um operando, um descansando, para a vida útil do sistema. Excelente. É interessante, né? Você, com 30 dias você consegue, né, continuar com o sistema. Tem muita tecnologia que não tem essa capacidade tão de robustez como os wetlands têm. Fernando, se me permite... acho que o grande interessante de sistemas maiores, ou até pequenos sistemas, é você não precisa construir 2 módulos. Você pode construir 1 módulo único e todo fundo ser igual, todo sistema de drenagem de fundo ser igual para, né, o sistema, e o sistema de distribuição superficial ser direcionado para uma porção do filtro e para outra porção do filtro. Então, você aplica nessa porção e essa fica descansando.
E aí você altera, aplica nessa e essa fica descansando. E aí todo o fundo se conversa. Então você aumenta o tempo de permanência do esgoto dentro do sistema, permitindo melhor desnitrificação, por exemplo. Então, a grande sacada que eu vejo, a grande vantagem é você fazer, em vez de dois módulos, constrói um único módulo, distribui parte em uma célula, né, por meio de distribuição, e essa descansa. Depois alterna e essa descansa. Mas o fundo é todo o mesmo. Então, tu tens uma zona saturada de toda, né, de toda a área superficial multiplicada por dois. Eu acho que isso é muito bacana. E esse é o sistema de maior porte, são feitos assim, né? Ok? É isso. É, sem dúvida. Tem vários sistemas que conseguem fazer isso já, né? Realmente, o ganho é muito grande. É, e aí, só pegando esse gancho da pergunta da Florentina, que eu agradeço muito, muitas graças. É, essa questão do descanso é previsto aqui no Brasil em norma, né? Para vala de infiltração, né? Já previsto esse descanso. Né? Eu utilizaria também, exatamente. Né? Então, Brasil, né? Só para colocar aqui, isso é uma coisa não nova, mas o pessoal aqui está trazendo isso dentro dos wetlands e inovando aí. É bem interessante mesmo. E aí, só para fechar, falando de norma, então tem uma última pergunta aqui, né? Caso ninguém faça mais uma, para a gente ir encaminhando para o encerramento, que é do Renan Ramírez de Azevedo, né? E tá aí, então, em termos de normativa e regulação, que tipo de informação que vocês têm para trazer aí sobre o Wetlands, para a gente encerrar, que é sempre uma dúvida muito grande para novos projetistas na área, ou antigos que só trabalham com outras tecnologias, a gente precisa levar a segurança aí para o setor, né? Então, se isso ajudaria também a ter mais unidades. Com vocês. Muito bem. É, Catiane, obviamente que essa me coça, né? Porque essa a gente já vem discutindo há 10 anos, né? Vai lá, vai. Há 10 anos nós viemos discutindo a importância, né, de uma normativa, uma regulação. Renan, e colegas, eu vejo que é muito importante, principalmente para quem é analista ambiental, para quem vai aprovar os projetos, sabe? Porque ele pode conseguir ter uma base de aceite do projeto, né, do projetista. Porque é muito complicado um analista ambiental conhecer várias tecnologias, né? E os wetlands trazem uma série de possibilidades. Então, se cada um propor de diversas formas, fica complicado para o analista ambiental tomar a decisão. Então, a gente discutiu bastante isso lá, em Curitiba, no segundo simpósio, depois em Campo Grande, no simpósio que o Fernando organizou, né, como que a gente poderia auxiliar, né, principalmente os analistas ambientais em aprovar os projetos de wetlands no Brasil, né? E nós entendemos daí que seria importante o grupo trabalhar um documento de consenso. Então, o grupo apresentou um documento de consenso onde ele relatou faixas de valores de dimensionamento, de construção e de expectativa de desempenho para os wetlands horizontal, vertical e o modelo francês. Então, aqui o modelo francês, na época, foi capitaneado principalmente pelo grupo do professor Marcos von Sperling, né? E agora hoje tem vários outros grupos trabalhando lá no Paraná e outros locais, né? Mas, então, a gente chegou numa proposta de criar um documento de consenso, ok? Então, nós temos hoje um documento de consenso que ele não se propõe ser uma norma, ele se propõe ser um documento de consenso que vai auxiliar os analistas ambientais nas aprovações dos projetos que envolvam o wetlands. Contudo, entretanto, todavia, as duas normas hoje aplicadas para sistemas no lote, né, descentralizados, que são a 7229 de 1993 e a 13969 de 97, está em revisão pela ABNT, né, desde 2017. E nesta revisão, várias outras tecnologias estão entrando lá, né? Inclusive as wetlands, tá? Então, o grupo Wetlands Brasil, né, a gente vai agora no final falar um pouquinho mais sobre ele. Ele está trazendo para esse país, né, para o Brasil e para a América Latina, grandes avanços. Um dos maiores avanços recentemente, então, é esse material de consenso, que a ABNT, junto com o grupo que está propondo, né, está, a revisão da norma, está incorporando
na norma os wetlands. Então, a nova norma que vai vir substituir as duas que eu citei, vai estar incluso os wetlands e outras tecnologias também. Tá? É, o fato é que, estando em norma, né, o único ressalva que eu faço é que nós, engenheiros e engenheiras, não deixamos de engenhar, né? Porque, assim, às vezes a norma leva a gente só a querer fazer aquilo da norma, e às vezes perde a chance de engenhar. E no engenhar, a gente pode descobrir novas rotas, novas aplicações, né? E assim por diante, tá? Mas, então, a gente hoje recomendaria a literatura que eu mostrei na minha primeira tela, os nossos materiais aqui do Wetlands Brasil, mas, principalmente, esse documento de consenso, que, inclusive, a Fundação Meio Ambiente do Rio Grande do Sul utiliza ele como elemento quando se fala de wetlands, o nosso documento de consenso. É isso. Bom, eu acho que... Então, a gente encerra, né? Foram várias perguntas. Eu agradeço a todo mundo aí que participou, que esteve presente, né? Agradeço também quem vai assistir isso aqui depois, né? Vai ficar aí no canal, né? Vamos compartilhar nas nossas redes aí, curtir, enfim. Isso é importante para divulgar nosso trabalho, nossa tecnologia e a nossa rede, né? Estamos aqui justamente para divulgar a informação. Esse é um dos grandes objetivos estratégicos dessa rede aqui, disseminar a informação desse tipo de tecnologia. Para a gente encerrar, né? Então, acho que é importante duas falas aqui. Fala da Catiane, né? Acho que a Catiane poderia fazer uma fala de encerramento ali sobre... enfim, não só o tema em si, né, mas sobre os wetlands e o que tiver interesse. Depois, assim que a Catiane encerrar, eu passo para o Pablo, nosso presidente. E aí, eu vou deixar para ele isso. Eu ia fazer, mas eu acho que ele merece. Ele vai trazer uma novidade para vocês. Aí o pessoal vai jogar aqui no chat. Eu tenho certeza que vocês vão gostar, né? Bom, Catiane, fica à vontade. Depois, Pablo. E é isso. Obrigado, pessoal. Na verdade, eu só queria agradecer, né, esse grupo, a Rede Upanã, principalmente o grupo Wetlands Brasil, porque a gente se motiva cada vez mais a estudar o Wetlands por conta dessa rede que a gente tem, dessa colaboração entre pesquisadores que a gente tem, e dizer que o Wetlands Brasil motiva muito a gente, né, principalmente aqui no GESAD, eu e o professor Pablo. Então, tudo que a gente faz é tentar desenvolver e levar mais conhecimento sobre a tecnologia dos wetlands para o mundo, para o nosso país. E em função disso, pessoal, quem quiser fazer parte do grupo Wetlands Brasil e também da rede Upanã, nos grupos do WhatsApp, a gente vai deixar aí no chat o link, por favor, todo mundo é bem-vindo. Então era isso, eu agradeço o tempo de vocês, a atenção, e dizer que foi um prazer compartilhar esse momento com vocês. Obrigada, Fernanda. Professor Pablo, que bom fazer um webinar com você. Vamos fazer toda semana, eu e você agora. Muito bom, muito bom. Obrigado, Fernando, aí por estar à frente desse trabalho, né? Vou começar os meus agradecimentos. Agradeço ao colega Igor, principalmente, né? Aqui da Milene, do JPS, né? Jovens Profissionais de Saneamento, da ABS Mato Grosso do Sul, onde o Fernando é o presidente. Nós estamos cheios de presidente aqui hoje, né? O que tem de presidente é uma grandeza. Mas isso é muito importante, né? Nós estamos com um profissional aí como o Fernando, super ativo, na frente de uma associação brasileira de engenharia sanitária e ambiental, de uma sessão, né, estadual. Muito nos orgulha tê-lo conosco aqui no grupo, nos grupos, né? O Wetland Brasil e Rede Upanã. Bom, 10 anos atrás nós sonhamos... Agora vem, bota a musiquinha de fundo, né? 10 anos atrás, nós sonhamos em reunir pessoas que trabalham com wetlands no Brasil, né? Porque nós íamos nos congressos e tínhamos sempre alguns trabalhos de wetland e nós ficávamos à beira de um ataque de nervos e eufóricos e extasiados quando encontrávamos algum wetlandiano, como o Enio gosta de chamar muito, né? Algum trabalho, alguma pessoa que trabalhava com wetlands. Então, a gente tentava se unir ali, se juntar, e aí começamos a discutir por que não fazermos relações entre nós, né? Trocar informações entre nós, principalmente das universidades, porque até então poucas empresas trabalhavam com wetlands.
E aí surgiu, no dia 21 de setembro, Dia da Árvore, se eu não estou enganado, no Brasil, né? Comemora-se. Nós nos reunimos numa sala, no Congresso da ABES de Porto Alegre, né? Estávamos algumas pessoas aqui, né? Eu vejo aqui no chat, estávamos a Samara, eu, Catiane, o Enio, não lembro se estava, a Delmira, enfim, algumas pessoas que estavam, o professor Marcos von Sperling estava lá também, o Fernando não estava, infelizmente, né? Mas então lá nós pensamos em nos reunir. Estávamos conosco também o Luciano Zanella, que hoje está no IPT em São Paulo, para trocar figurinhas, né? E aí o grupo cresceu. 2013 fizemos o primeiro simpósio em Florianópolis, foi maravilhoso, né? Depois tivemos, né, o grupo do Marcos von Sperling trabalhando, que deu uma injeção de energia muito grande nos wetlands brasileiros, né? Tivemos vários grupos distribuídos ao longo do Brasil inteiro, né? Várias universidades fazendo, produzindo mestrados e doutorados, né? E trabalho de conclusão de curso. Algumas empresas se especializando em wetlands, né? Depois vieram o simpósio 2015 em Curitiba, né? A professora Tamara Van Kaik nos brindou com um excelente evento e um coffee break nunca antes superado, um coffee break maravilhoso com as delícias de Curitiba. Na sequência, o Fernando trouxe o nosso primeiro palestrante internacional, né, de renome mundial para o terceiro simpósio, que foi o nosso amigo Carlos Arias, né, que vai nos ouvir aqui com certeza, na sequência, que foi o grande força motriz da rede Upanã, né? Depois fizemos um maravilhoso evento em Belo Horizonte, foi o quarto, e o quinto seria este ano em Santa Cruz do Sul, ano passado, mas essa pandemia nos trouxe dificuldades e desafios. E fizemos ele de forma online também, que foi um marco, eu acho, interessante para a rede Upanã e o Wetlands Brasil, que nos uniu. O Wetlands Brasil, cara, é nosso. Nós é que fazemos ele. É vocês que estão ouvindo, é vocês que vão ouvir, como diz o Fernando. É bom sempre deixar recado para quem vai assistir depois. Eu estou aqui esperando que daqui a 2 meses nós já tenhamos mais de 1.000 visualizações desses vídeos, né? Não é difícil ter isso. Então, divulguem bastante. Está aqui o convite para quem quiser organizar o segundo webinar, senão a gente vai encaminhar, né, a lógica. Mas quem quiser oferecer aí um tema e que se dispor a fazer, nós conversamos. Então, o Wetlands Brasil, voltando para o nosso Wetlands Brasil, nós também, além dos simpósios, nós nos dedicamos a divulgar informação por meio do boletim. Então, já estamos no 13º boletim, né? E um deles foi a edição especial com o documento de consenso. Então, assim, evoluímos em muito, né? Evoluímos em muito. Temos muito para evoluir, mas evoluímos em muito. Então, nós temos, e ele só foi possível por dedicação, né, de muitas pessoas, dedicação de pessoas comprometidas com a causa. Tem várias aqui que estão no chat, que eu poderia listar, mas aqui, né, faço menção principalmente a esses dois que estão em tela aqui comigo, né, a Catiane e o Fernando, são incansáveis em manter esse Wetlands Brasil funcionando. E a grande novidade, né, que para alguns já não vai ser, porque a gente já decidiu isso em reunião, né? É o site. Então, nós estamos com um novo site do Wetlands Brasil no ar. E aí eu peço aí aos nossos amigos aí para colocar no... Já colocaram aí? Então, entrem lá, passeiem, façam os downloads, né? E nós temos uma seção lá de Wetlands Construídos no Brasil, onde vocês podem contribuir com suas informações, tá? Cadastre-se no site, tem uma lógica para se cadastrar lá. Comece a se cadastrar para a gente fazer esse Wetlands Brasil, né, chegar aí a um grupo de todos os estados. Nós temos o Wetlands em todos os estados, mas estamos lá no site mostrando 10 estados, porque a gente tem 10 estados constantemente trazendo informação de Wetlands, né? Então, o site está no ar, usem ele, nós pensamos ele com carinho, né, dedicação. Vocês podem diretamente conversar com o grupo pelo site, podem mandar material pelo site. Só lembro que quem for mandar foto tem que ser foto sua ou com autorização, né? Não queremos depois nenhum tipo de,
de reclamação de direitos autorais de fotos, né? Mas o site está lá, foi feito com todo esmero e delicadeza. Para encerrar, aviso aos meus colegas da Rede Upanã que em breve o site da Rede também estará no ar. Estamos lá trabalhando com o site da Rede. Já a partir da semana que vem, vamos nos reunir com o Juan, nosso vice-presidente, com o Marco, nosso secretário, com o Alan, nosso secretário, e com a Catiane e com o Fernando, para a gente colocar, né, o site no ar o mais breve possível. Tá? Então, estaremos com o site da Rede Upanã também. Bom, eu fico muito feliz, nós estamos 1h45 no ar, acho que é um bom tempo, para uma sexta-feira tarde, né? Agradeço aos amigos latino-americanos que estão com horas distintas, né? A alguns europeus que estão mais na frente. Né? Agradeço a todos os colegas que nos ouviram e vão nos ouvir, que fazem parte do grupo Wetlands Brasil. E encerro com a fala: Wetlands Brasil e Rede Upanã somos nós. Participem. Vamos trocar informações técnico-científicas e operacionais. Fernando, eu devolvo a palavra a você, agradeço, Catiane, agradeço em público todo o empenho que a Catiane dedica diariamente ao Grupo Wetlands Brasil, né? E agora a Rede Pan-Americana também. Eu agradeço em público o Fernando, a dedicação que ele dá diariamente também para o Wetlands Brasil, para a Rede Pan-Americana, agora para a Abis Mato Grosso do Sul, né? E encerro aqui agradecendo principalmente aqueles que estão aqui nos ouvindo e discutindo, né, as temáticas de Wetlands, e o convite para o segundo webinar está aí na posto a quem quiser conduzi-lo. Tá? Muito obrigado, pessoal. Devolvo a palavra ao Fernando. Excelente. Eu agradeço pelas palavras. Que é isso, eu acho que vocês dois fazem muita coisa, eu apenas dou um pequeno suporte, né? Pessoal, né, olhando aí o link, né, o pessoal pode colocar pra gente o link do site, ficou muito bonito, tá? Tem pessoal até comentando aí, realmente, ficou muito legal, né? E aí, eu agradeço aí a Catiane pelo esse empenho nesse site, o professor Pablo, né, por ter tocado isso. A Catiane se dedicou muito nisso aí, eu acho que a Catiane merece muito os nossos parabéns aí de toda a rede. E é muito legal que vem agora o site da Rede, né, da Upanã, tá? Então não é que só tem da Wetlands Brasil, né? Foi mais, lançamos agora para comemorar, mas vem da Rede Upanã. Acho que vai ser muito legal a gente também ter esse site, né? O Pablo fala uma coisa importante, o site é de vocês, né? Nós temos um primeiro escopo, a gente quer receber agora feedback, né? O que vocês quiserem alimentar lá, tudo é muito bem-vindo, tá? Eu convido vocês, né, incito vocês, proponham novos webinários. A nossa ideia é fazer uma lista de webinários aí por alguns anos e de webinários que vocês têm interesse. Então, por favor, tragam os webinários, né? E tem dois links interessantes aqui que eu queria frisar no final, né, para não esquecer. Tem o link para você entrar no grupo do WhatsApp da Rede Upanã, né? E tem, né, tá aparecendo aqui agora, tá? Esse é para acessar a Rede Upanã. Então, você clicando aí, já vai para o grupo do WhatsApp. Vamos lá discutir um pouco sobre o Wetlands, né? A gente estava aí na semana passada, retrasada, falando de Wetpol, por exemplo, né? E tem um grupo, eu tenho o link da Wetlands Brasil, né? Então, o pessoal aqui do Brasil, que também, para quem é de fora do Brasil, fica à vontade de participar, não tem problema, está todo mundo junto, tá? Somos, né, como o Pablo disse, isso aqui é tudo nosso, né? De todo mundo, tá bom? Queria mencionar, acho que é importante, o Pablo fez essa fala, eu também queria reforçar, o quão importante foi o professor Marcos também, atuando dentro desse cenário, trouxe uma relevância muito grande, ele sempre apoia muito bem o grupo, né, e todo o grupo dele também, né, e com certeza o professor, né, o doutor cientista, o Carlos Arias, né, que quando veio para cá, quando começou a ideia da Rede Upanã, né, eu não estive no primeiro evento da Rede Brasileira, mas estive lá quando começou a Rede Pan-Americana, né? Eu lembro que de brasileiro tinha eu e um colega tava no doutorado na época e eu estava no mestrado, e a gente vê que isso foi, né, sendo fomentado, se consolidou conjuntamente, foi aprovado, foi mostrado aqui. Então, assim, é um time de muita alegria, tá?
Queria agradecer o pessoal do JPS, que nos deu todo o suporte para fazer, né? A ABS Mato Grosso do Sul, aos jovens profissionais do saneamento. Essa gurizada é fantástica, né? Deu todo o apoio aqui profissional, né? A gente só entrou e fez a nossa fala, isso ajuda bastante, tá? E fica o convite para todo mundo a participar. Meu muito obrigado, tá? E nos vemos na próxima, pessoal. Até mais. Tchau, tchau.